Olá, um ótimo dia para você. Hoje é quarta-feira, 17 de março de 2021. E a partir de agora você passa a acompanhar mais uma edição do Bom Dia Produtor ao vivo aqui pelo canal do Boi. Lembrando você que estamos ao vivo também pelo portal sba1.com e pela página do canal do Boi no Facebook. E você pode e deve participar com a gente aqui da nossa programação. O canal direto de sua participação aqui pelo WhatsApp 67998-63001, que a partir de agora está aberto para que você possa também dar o seu pitaco aqui no programa, mandar sua foto de bom dia, sugestões de matérias, enfim, fica à vontade, o espaço é todo seu. Bom, e a gente começa essa edição do Bom Dia destacando a nossa agenda de eventos. Amanhã você confere a partir do meio-dia, né, 12 horas pelo horário de Brasília, o leilão especial Top do Criador, direto de Nova Ponte, em Minas Gerais. A realização desse evento é do Sindicato dos Produtores Rurais de Nova Ponte. E no programa de hoje nós vamos falar sobre uma audiência pública que foi realizada no estado de Mato Grosso, maior produtor de grãos do país e com maior rebanho de corte, que pode levar o estado a perder um terço do seu território mais produtivo. E a empresa de navegação Maersk acredita que o comércio mundial deve crescer 3% ou mais agora nesse ano de 2021. A empresa vê o comércio global se recuperando, mas ainda há muita incerteza sobre o tamanho do impacto da Covid na economia mundial em 2021. E o governo do estado de São Paulo deve rever as alíquotas de ICMS aplicadas desde o início desse ano para as carnes e também para o leite pasteurizado. E a cigarrinha ameaça a segunda safra do milho no Paraná. O inseto que se esconde no cartucho da planta, causando a doença chamada enfezamento, pode levar à redução significativa da produção. Em alguns casos, o prejuízo já chega a 70%. E claro, eu vou trazer para você também as cotações, né? A cotação do boi gordo, bezerro, informações do mercado financeiro. E claro, nós vamos saber como é que fica o tempo também nessa quarta-feira em todas as regiões do país. Isso e muito mais agora no Bom Dia Produtor. Acorda que o galo já cantou e o sol já vem fazer brotar mais um novo dia. Lenha no fogão, café pra esquentar e a bicharada no quintal. Bota pra molhar, tira leite no curral, arreia o cavalo, tem gado pra campear. São 7h08, estamos começando efetivamente esta edição do Bom Dia Produtor, como fazemos todas as manhãs, levando você até Brasília. A Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil lançou recentemente o Prêmio Pecuária Saudável, Educação e Comunitária para a Defesa Sanitária. A iniciativa vai reconhecer boas práticas organizacionais e profissionais voltadas à educação e comunicação para a defesa sanitária. Vamos saber mais informações com a Berenice Leite, de Brasília. O objetivo do prêmio é reconhecer e disseminar boas práticas organizacionais e profissionais voltadas à educação e comunicação social em apoio a ações de defesa sanitária animal. A iniciativa conta com a parceria do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e do Conselho Federal de Medicina Veterinária. Então, a ideia do projeto é verificar quais os projetos no âmbito nacional já existem para a gente conseguir escolher o melhor, que tenha capilaridade, que tenha resultados já prontos, que a gente adequar depois para a nossa comunicação social. O Prêmio Pecuária Saudável inicialmente será voltado para erradicação e prevenção da febre aftosa. O projeto vencedor vai embasar o projeto de comunicação nacional. Os critérios de avaliação serão relevância, aplicabilidade, inovação, qualidade e resultados. As inscrições são gratuitas e devem ser realizadas até o dia 30 de abril no portal da CNA. De Brasília, Berenice Leite. Bom, poucos negócios mantiveram estáveis os preços no mercado do boi gordo nesta terça-feira. Vamos acompanhar a Scott Consultoria trazendo a análise do mercado com Rafael Ribeiro. Os preços em São Paulo ficaram estáveis nesta terça-feira na comparação diária, né? E o volume de negócios foi pequeno também em relação às semanas anteriores, né? Com relação à oferta de gado, a gente tem ainda um cenário de baixa disponibilidade de animais
para abate, né, em função das boas condições das pastagens e também da estratégia do pecuarista retendo aí os animais à espera de preços melhores, né? Então a oferta comedida segue aí como um fator importante na sustentação dos preços no mercado do boi gordo agora nesse período de safra, né? Em São Paulo, segundo o levantamento da Scott Consultoria, o boi gordo ficou cotado em R$ 305 por arroba, considerando o preço bruto e a prazo, e bovinos com até 4 dentes, né, que atendem ao mercado chinês, foram comercializados aí em R$ 310 por arroba nas mesmas condições. Com relação à vaca gorda e à novilha gorda para abate, né, as cotações aí ficaram em R$ 283 por arroba e R$ 297 por arroba, também considerando os preços brutos e a prazo, respectivamente, né? Além da oferta reduzida nesse momento, né, a gente tem também aí uma melhoria nos embarques, nas exportações brasileiras de carne bovina, né, que seguiram aí com bom desempenho agora também na segunda semana de março, segundo os dados da Secretaria de Comércio Exterior. Então, até a segunda semana do mês, o volume exportado totalizou 59,6 mil toneladas de carne bovina in natura e a média diária ficou em 5,96 mil toneladas. Esse volume médio diário embarcado foi 4,2% maior em relação a março de 2020. Então, por curto prazo, considerando ainda a questão da oferta restrita, né, a gente mantém aí as expectativas de preços firmes, apostando também na manutenção do bom desempenho das exportações brasileiras. Bom, agora é aquela hora então que a gente dá uma olhada nos preços, lembrando sempre você que são preços para uma boiada comum à vista e livre de fumo rural. E os preços que eu vou te mostrar agora são referentes ao fechamento da cotação do boi gordo no dia de ontem e são os preços que abrem o mercado nesta quarta-feira. E já está aqui para você acompanhar a primeira região que a gente destaca, que é a região sudeste do país, com os preços de São Paulo, Minas, Rio de Janeiro e Espírito Santo. Região sudeste fechou o dia ontem com a arroba em alta de R$ 3,00 no sul de Minas, alta de R$ 1,00 no Rio de Janeiro, alta de R$ 2,00 no Espírito Santo. Vamos agora para a região sul. Região Sul, que manteve estabilidade desde o começo da semana, teve movimentação no dia de ontem. A arroba fechou com alta de R$ 3,00 no Paraná. Vamos agora para o Centro-Oeste, primeira tela que traz os preços de Goiás e Mato Grosso do Sul. A arroba fechou o dia ontem com alta de R$ 1,00 em Campo Grande, aqui no Mato Grosso do Sul, e alta de R$ 3,00 também em Três Lagoas, cidade aqui no interior. Vamos agora para a segunda tela do Centro-Oeste, que traz os preços do Mato Grosso. O dia terminou ontem com queda de R$ 1,00 no Sudeste do Estado, apenas essa movimentação. Nordeste agora entrando aí na sua tela e os preços também seguem em clima de estabilidade. Assim como tem sido durante toda a semana, o Nordeste fechou o dia de ontem com a arroba em Alagoas, Bahia e Maranhão em clima de estabilidade, sem alterações nos preços por lá. Vamos agora para a região Norte. Região Norte trouxe movimentações, alta de R$ 1,00 em Paragominas, no Pará, e sul do Tocantins, e alta de R$ 1,50 também no norte do Tocantins. E a gente acompanha agora como foi o fechamento da cotação do bezerro Nelore ontem, também com a apuração da Scott Consultoria. A Maersk, empresa de navegação marítima, estima um crescimento de 3% ou mais no comércio mundial em 2021. Vamos saber as informações com Vinícius Souza. É isso mesmo, a Maersk tem uma expectativa de crescimento de 3% ou mais para o ano de 2021. Eles estão analisando o desenvolvimento da economia global e acreditam nesses números positivos. Mesmo assim, a pandemia do Covid-19 deixa o cenário econômico com muitas incertezas. Segundo informações, a companhia está desenvolvendo uma estratégia global de preparação para obter crescimento em diversos países, inclusive no âmbito do Mercosul. Para dar o pontapé inicial em 2021 no Brasil, a Maersk começou a oferecer serviços de frete aéreo em janeiro, logo no começo do ano. A empresa está construindo sua rede internacional para o transporte de mercadorias por via terrestre, marítima ou aérea. No Brasil, o transporte de mercadorias por container envolve o
cumprimento de exigências regulatórias de cerca de 30 agências. Para isso, a Maersk investiu em ferramentas digitais. Os clientes, por exemplo, da Hamburg Süd podem usar uma dessas ferramentas, por onde se pode obter um preço fixo para o envio de mercadorias por meio de um container, e tudo isso com envio garantido. E a Federação dos Agricultores do Rio Grande do Sul, a Farsul, luta por um ajuste do preço mínimo da produção. A participação da Viviane e Lara aqui na nossa programação, trazendo as informações para você. A Farsul encaminhou à ministra da Agricultura, Tereza Cristina, um documento em que pede a substituição de um trecho do Manual de Crédito Rural relativo à política de preços mínimos. A razão está na grande diferença entre os valores praticados no mercado e os preços mínimos estipulados pelo governo. No caso do arroz, por exemplo, a variação chega a 111%, dificultando o exercício do financiamento especial para estocagem de produtos agropecuários. Os produtores estão com dificuldades em fazer o financiamento e preferem créditos livres, que apesar de maiores juros, exigem menos garantias. A justificativa da entidade é que os riscos relativos à operação são dos agentes financeiros, que podem estipular preço base na busca por competitividade. No Rio Grande do Sul, nós vamos agora para São Paulo, porque o governo do estado deve rever as alíquotas de ICMS aplicadas desde o início deste ano para as carnes e também para o leite pasteurizado. De São Paulo, participação da Sara Kirchhoff. A expectativa é que o governo do estado de São Paulo anuncie a redução das alíquotas de ICMS sobre as carnes e também o leite pasteurizado já na próxima quarta-feira. Segundo a Associação de Bares e Restaurantes, o governo se comprometeu a reverter o reajuste das proteínas, que acabou sendo uma alta muito prejudicial para o setor, especialmente para as pequenas empresas, pequenos açougues e bares e restaurantes. Existe uma perspectiva, então, por parte da associação, que o anúncio ocorra na quarta-feira e que o imposto sobre as proteínas animais seja reduzido dos atuais 13,3% para 7%, que é exatamente a alíquota que era aplicada antes do mês de janeiro desse ano. No caso do leite pasteurizado, a isenção tributária deve ser retomada após a adoção de alíquota de 4,14%. Lembrando que a elevação da alíquota do imposto de ICMS sobre várias mercadorias aqui no estado de São Paulo fez com que acontecessem dois protestos agora durante o ano de 2021. Um no interior do estado e o outro aqui na capital paulista. E agora nós vamos até o Mato Grosso, porque o estado, o maior produtor de grãos do país e com o maior rebanho de corte, pode perder até um terço do seu território mais produtivo. Estudo para atender um zoneamento socioeconômico muito tendencioso realizado através de audiência pública virtual, que foi realizada sem ouvir os produtores que já estão na terra. O Adir Pacheco tem informações. Olá. A região do Araguaia será a mais atingida pelo zoneamento socioeconômico e ecológico, que abrange 22 municípios do Médio e Norte Araguaia mato-grossense, que contam hoje com mais de 5 milhões de cabeças de bovinos. Os dados estão baseados em levantamento divulgado pelo INDEA, Instituto de Defesa Agropecuária do Estado de Mato Grosso, através da Unidade Regional de Água Boa. O município de Cocalinho, inclusive, é um dos mais impactados pelo zoneamento do modo como está sendo concebido, podendo perder mais de 1 milhão e 600 mil hectares de terra para a produção. O outro município afetado seria Nova Chavantina, que é o quarto maior em rebanho bovino, com 361 mil cabeças. Água Boa possui 347 mil cabeças de gado e tem 36 mil hectares afetados pelo zoneamento, enquanto que Ribeirão Cascalheira teria mais de 500 mil hectares na mira do projeto. Quem vai nos falar melhor sobre os impactos que esse zoneamento econômico vai causar numa das maiores regiões produtoras de Mato Grosso é a nossa convidada de hoje, Daniela Caetano, advogada, produtora rural e atualmente é a presidente do Sindicato Rural de São Félix do Araguaia, no Nordeste de Mato Grosso. Olá, Daniela, obrigado por aceitar o nosso convite, seja muito bem-vinda. Pacheco, é um prazer estar com vocês. Daniela, esta consulta pública virtual pegou o setor produtivo de surpresa, né? É, exatamente. Em plena pandemia, né, Valdir? Tudo que a gente não estava esperando era uma consulta pública virtual.
E isso tem nos preocupado muito, porque ele não dá publicidade, não dá oportunidade, né, da participação popular. A gente acredita que a audiência pública ela deve acontecer em loco, até mesmo para o governo do estado conhecer a realidade de cada cidade envolvida dentro desse processo. Nós sabemos da importância do zoneamento, vários estados já realizaram, já fizeram. Nós temos consciência de que é uma determinação legal a realização do zoneamento. Só que o zoneamento de Mato Grosso nos traz preocupação porque ele vincula, inclusive, algumas secretarias, todas as áreas rurais, né, algumas secretarias, por exemplo, licenciamento. As atividades de licenciamento estão vinculadas nas atividades escritas nesse zoneamento, né? Sim. E a outra preocupação nossa é que esse zoneamento ele está muito equivocado, né? Ele tem restringido o uso dessas áreas. Daniela, está tendo muita reclamação por parte dos produtores, que é uma consulta virtual com nomenclatura técnica de difícil entendimento para o leigo. Seria mais para ambientalistas que estão acostumados com os termos usados, né? Na verdade, ela foi feita para não funcionar, né, o Valdir? Eu entendo que o estado de Mato Grosso ele tem uma boa vontade, eu entendo que o governador está querendo fazer o cumprimento da lei, mas eu percebo que existe uma falha técnica muito grande. Ele foi feito para não funcionar. Para começar, do jeito que foi feito, a impressão que a gente tem, e tudo leva a crer, que foi feito dentro dos gabinetes. Porque as atividades permitidas, por exemplo, no Vale do Araguaia, é só pecuária extensiva, pesca e turismo. Hoje, todo mundo assiste na televisão a problemática da BR-158. Nós não temos logística. Como que nós vamos fazer exploração de turismo? Daniela, o prazo para a consulta pública foi prorrogado por 30 dias pelo governo do estado e se encerra agora no dia 18 de março. Qual é a orientação do sindicato para os seus associados? A gente acredita que deve participar e eles estão com muita dificuldade de acessar. Então, o que, que eu falo para vocês? Talvez não consiga fazer a manifestação dentro do site, porque, como você diz, nem um técnico de informação está conseguindo acessar. Na live da própria secretaria, da CEPLAG, na hora lá eles também não conseguiram acessar. Mas manda e-mail. Produtor rural, manda e-mail para a Secretaria de Planejamento e Gestão. Manda WhatsApp. Manda foto de suas propriedades. Manifestem nas redes sociais. Se o estado não pode vir até a sua cidade, a sua, né, na nossa casa, para ver a nossa realidade, vamos mostrar para eles. No Sindicato Rural de São Félix do Araguaia, junto, né, articulou com os produtores, foram os produtores que se articularam, levantaram o recurso financeiro, trouxeram técnicos, né, gabaritados, como o Chico Graziano e o Plantas e Projetos, que é uma empresa daqui que tem bastante conhecimento de causa. Fizemos laudos mostrando que o zoneamento é um equívoco, que eles não conhecem a realidade do Araguaia. Ok, Daniela. Temos que pensar o estado como um todo, né? E esta é uma responsabilidade de todos nós. Portanto, todas as regiões devem se manifestar, mesmo aquelas que não estão sendo atingidas, contra a forma de como está sendo realizado esse zoneamento, o que é muito importante para o estado, assim como outros estados já realizaram os seus zoneamentos, né? Obrigado aí mais uma vez pela sua participação, Daniela. Obrigada. Muito obrigada mesmo. Acabei de conversar com a presidente do Sindicato Rural de São Félix do Araguaia, Daniela Caetano, que falou sobre o zoneamento socioeconômico e ecológico do Vale do Araguaia. De Sinop, Mato Grosso, Valdir Pacheco. Bom, no dia 10 de abril você vai conferir aqui no canal do Boi, a partir das 11 horas, o 23º Leilão Precoce Total, com realização da Leilosul. E quem traz informações para você, já aproveita e faz um convite também ao titular, Marcos Soriano. A 23ª edição do Precoce Total está chegando. Você é nosso convidado. O produtor que sabe da genética diferenciada que esse leilão oferece,
dia 10 de abril, com transmissão pelo Canal do Boi, estaremos realizando mais uma grande edição do Precoce Total. A capital do Brasil Precoce convida você para fazer os seus bons negócios, inscreva seus lotes e participe do 23º Leilão Precoce Total em Bataguaçu, 10 de abril, 11 horas da manhã, com transmissão do Canal do Boi. Tá aí, mais uma grande realização para você aqui na programação do Canal do Boi. Lembro sempre que a agenda aí com as principais realizações, né? Aliás, com todas as realizações aqui do canal, estão lá no nosso portal sba1.com, onde eu te convido para dar um pulinho também, se você quiser acompanhar toda essa programação aqui ao vivo também pela internet, tá? E hoje, vou para o intervalo comercial, lembrando a você que o 998-63-1001 está disponível para você participar com a gente. E no próximo bloco, você confere informações sobre a cigarrinha, que ameaça a segunda safra de milho no Paraná. E para quem está chegando agora, seja muito bem-vindo. Deixo você com a primeira previsão do tempo também desta edição do Bom Dia, que é para a região centro-oeste do país. São 7 horas e 26 minutos, eu volto já. Já estamos de volta e vamos até o Paraná, porque a cigarrinha do milho ameaça por lá a segunda safra. As informações com a Kelly Rodrigues. O Paraná vem registrando um número assustador de lavouras infestadas com a cigarrinha do milho. O problema vem ocorrendo desde 2019. O inseto se esconde no cartucho da planta, inoculando agentes que causam doenças chamados enfesamentos, que podem levar à redução significativa da produção. Em algumas ocasiões, o prejuízo chega a 70%, com casos em que o milharal todo foi erradicado. Produtores estão preocupados, pois a performance histórica da safra 2019-2020, quando o estado colheu mais de 15 milhões de toneladas do cereal, pode não se repetir na temporada atual e ainda colocar em risco o momento ímpar da agricultura paranaense, quando o grão está bastante valorizado, permitindo a capitalização dos produtores. Instituições de pesquisas, órgãos de governo e representantes do setor produtivo estão atentos sobre o problema em busca de soluções conjuntas. E uma decisão do Conselho dos Secretários de Fazendas tomada na sexta-feira passada prevê a prorrogação do chamado do convênio do ICMS, o chamado convênio 100, até 2025. Mas os fertilizantes vão ter uma cobrança escalonada. Vamos saber mais informações acompanhando a análise do agronegócio com João Pedro Couti Dias. Um trabalho feito pelo Serviço de Inteligência da Embrapa, os pesquisadores Eliseu Contino e Alberto Aragão, fala que o Brasil poderá ser o maior exportador de grãos do mundo nos próximos 5 anos. E justifica isso. Se você pegar as exportações nossas 10 anos atrás, eram 20 bilhões de dólares. Nós estamos falando hoje, em 2020, foram mais de 100 bilhões de dólares. Em 20 anos, os grãos do Brasil aumentaram 210% a produção de grãos no Brasil, especialmente soja e milho, que são um grande destaque nessa área. E ao passo que no mundo aumentou 60%, ou seja, o Brasil vem aumentando de forma bastante rápida e bastante significativa a participação no mercado mundial. E graças ao quê? À tecnologia, graças ao trabalho de vocês, graças à pesquisa que nós temos no Brasil, que gerou o trabalho sobre integração lavoura-pecuária, em alguns casos lavoura-pecuária e floresta, aproveitamento de solos mais fracos, como solos arenosos. Ou seja, a pesquisa no Brasil avançou e avançou muito nos últimos anos. E chegou até o produtor, em grande parte, chegou até o produtor rural brasileiro. Então, o Brasil cresceu muito nos últimos anos. A média mundial, a produtividade brasileira cresceu 5,3% ao ano nos últimos 20 anos, contra uma média de 2%. O Brasil hoje trabalha na faixa de 260 milhões de toneladas de grãos. Nós podemos chegar a 500 milhões de toneladas de grão. Hoje nós somos campeões da Série B, vamos chegar na Série A, vamos disputar com os Estados Unidos e China, que são os maiores produtores de grão do mundo nesse momento. E tem tudo para dar certo. O Brasil tem área, tem mais de 150 milhões de hectares de pastagem, na sua grande maioria degradada, que poderão ser transformadas em um processo de integração lavoura-pecuária,
aumentando a produção de carne, passando de 2 arrobas por hectare para 8, 10 arrobas por hectare e colocando uma produção de grão ou duas produções de grãos durante o mesmo ciclo do mesmo ano. Nós temos condições de, se aumentarmos a área irrigada, hoje 8 milhões e 200 mil hectares, aumentarmos em 50% essa área irrigada e desenvolvemos pesquisa visando identificar os melhores materiais genéticos para o sistema de irrigação, melhores condições, melhores protocolos de adubação, de manejo dos solos irrigados, nós temos condição de fazer 5 safras em 2 anos, ou até alguns casos até 3 safras no mesmo ano. Nós temos sol, temos calor, temos solo, temos água, tudo isso são elementos fundamentais para que a gente possa aumentar a nossa produção. E o mundo precisa da produção brasileira. Hoje, nosso maior cliente é a China, é o maior cliente de grãos, maior cliente de carnes, e a China é um país que tende a aumentar significativamente o seu consumo. Por quê? Porque você tem uma população, uma renda crescendo, a população se urbanizando e vai buscar alimento aonde? Brasil, com certeza absoluta, será o principal destino deles. Então, o Brasil tem tudo para dar certo, o trabalho de vocês tem tudo para dar certo. Temos que brigar em quê? Brigar na infraestrutura, para que nós tenhamos condições de chegar com nossos produtos aos portos por um preço mais adequado. Temos que lutar na questão ambiental, mostrarmos ao mundo que o Brasil tem uma agricultura, uma agropecuária sustentável, graças ao trabalho de todos vocês. Esses dois gargalos, a questão ambiental e a questão de logística, é uma questão muito mais política do que técnica. Nós temos que lutar também nessas duas áreas para que o Brasil se torne o maior produtor de grãos e que possa trazer riqueza para todo o interior brasileiro. Agora é a hora do Semex Soluções na Fazenda. Olá, os amigos que nos acompanham pelo canal do Boi. Eu sou Daniel Carvalho, gerente de mercado da Semex Brasil. E é um prazer tê-los conosco na terceira edição do programa Semex Soluções na Fazenda. Estamos falando de reprodução, de ATF, de estação de monta. E a pergunta de hoje é mais do que especial. Vamos começar pelo início, Isaías. Quais os benefícios do encurtamento da estação reprodutiva, da estação de monta? Olá, Daniel. Olá a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, fazendo esse bate-papo. Bom, é um tema muito importante, a questão da estação de monta curta. Não tem nada mais impactante em uma fazenda de cria do que ter a estação de monta. Melhor ainda se for de curta duração, porque a gente consegue planejar o nascimento dos bezerros, a aparição das vacas e a reconcepção em um melhor momento. Com isso, nós teremos maior proporção de vacas parindo no melhor momento, desmamando bezerros mais pesados, sem custo, sem investimento adicional. Isso traz benefícios para a fazenda a curto, médio e longo prazo. São fazendas que estão no ciclo virtuoso da pecuária de cria. Esse e outros conteúdos relevantes você pode sugerir aqui conosco nesse número de WhatsApp que está aparecendo na tela. E não esqueça de baixar o app Semex Brasil. Você vai descobrir uma maneira diferente de pesquisar material genético para o seu rebanho. Até a próxima! Mas a gente segue destacando aqui realizações da nossa agenda de eventos. Nós vamos agora até Sinop, no Mato Grosso. Vamos bater um papo com o pessoal da Ricardo Nicolau Leilões. E vamos saber informações sobre um dos leilões que já se tornou tradição aqui já. Já está aí na terceira edição, mas veio para ficar, que é o Integra Nortão, que a Ricardo Nicolau Leilões traz para você no próximo domingo. E você vai saber mais informações com meu amigo Arnaldo Campos, que já está a postos aqui, para que você possa saber, conferir toda a simpatia do pessoal da Ricardo Nicolau Leilões e as melhores informações dessa grande parceira aqui do SPA. Arnaldo, um ótimo dia para você, prazer recebê-lo aqui. Bom dia, meu caro Adriano Faleiros, bom dia aos amigos de casa. É um prazer também sempre muito grande recebê-los aqui em Sinop, no Mato Grosso, né? Nesse voo rapidinho que a gente faz através das lentes aí do SBA. Muito bacana. Antes de falar do leilão de domingo, meu caro Adriano, eu queria só dar notícia do leilão de ontem, tá? Ontem nós tivemos a liquidação da Fazenda Pedra Alta e foi um sucesso absoluto com 100% de liquidez e o mercado respondendo à altura do gado da Pedra Alta. Então, assim,
Parabéns à equipe da Pedra Alta, um gado excepcional. Parabéns à equipe Ricardo Nicolau Leilões, a equipe comercial deu um show ontem, um leilão realmente extraordinário. Em 2 horas e meia liquidou 100% do gado, maravilhoso ontem, muito gostoso realmente. E agora, como você já disse aí, vem chegando o Integra Nortão, consagrado, já atravessando a barreira dos 5 mil animais e de muita qualidade. Pode trazer para mim já, traz o lote G5, canal, pode colocar na tela para mim o lote G5, traz lá o lote G5, vou mostrar a bezerrada lá da pecuária Cinco Irmãos, nosso comandante Lua, lote G5, pecuária Cinco Irmãos, tá aí, ó. E Lua, Dona Marisa, estão ligadinhos lá na fazenda Cinco Irmãos, 69 machos, 235 quilos de peso médio, e tem que dar os parabéns pro Lua, né? Tirou da vaca, apartou, identificou, pesou, organizou e voltou para o pé da vaca. Isso é o capricho do criador que pretende entregar um animal melhor ainda do que aquele animal que ele vendeu no dia do leilão, né? Então, parabéns, Lua, pelo capricho. Um gadão, realmente, 69 animais. Tem 97 machos lá nas Cinco Irmãos. Já faz uma carreta fechada, lacrada, em cima do asfalto ali, a 21 quilômetros de Nova Canaã do Norte. Parabéns, viu, Lua? Vamos na sequência, vamos mostrar cruzamento industrial agora. Eu queria mostrar lá na Pé de Cedro, traz para mim o lote T46, canal. Pode trazer o T46? Vamos mostrar meio sangue Aberdeen Angus agora, lá na Pé de Cedro. Nosso companheiro Carlos Cruz, Carlinhos Cruz está ligado lá, tem 250 machos e fêmeas lá na oferta da Pé de Cedro. E a Pé de Cedro fica ali mais no Xingu, mais ali próximo da Jarinã, mais ali próximo do Nelore Azê. E tem chovido muito nessa região, mas tem chovido uma barbaridade nessa região. Prova disso é o curral aí, ó. A gente vê os currais aí com bastante lama e a gente tem que aproveitar esse momento até para parabenizar a equipe de cinegrafistas aí da Ricardo Nicolau Leilões, né? Vão ser filmados aí mais de 5 mil animais, com a Pedra Alta aí, mais de 6 mil animais, praticamente dentro de uma semana, e nessas condições climáticas aí. Então, essa turma do campo não é fácil, não. Parabéns, equipe de cinegrafistas aí da Ricardo Nicolau Leilões. 99 machos, 223 quilos, não... 224 quilos, são 90 machos com 224 quilos, a 186 de Matupá, tá ali na E60, tá ali no Vale do Xingu. Como eu disse, tem 250 machos e fêmeas lá na Pé de Cedro. Então, parabéns, Carlinhos Cruz, nosso grande parceiro Carlinhos Cruz aí, um gadão realmente. Vamos mostrar agora, eu queria mostrar agora um pouco mais de garrote. Traz para mim agora, canal, fazendo um favor, o lote G01. Pode trazer o G01 para mim? Pode trazer o G01 lá? É, o G01, bruto, uma barbaridade, pode trazer lá. E meu comandante Leandro Ribeiro. Então, nós mostramos aí oferta de bezerros Nelore, bezerros de cruzamento industrial. Vamos agora para uma boiada Nelore. Vamos para uma boiada Nelore agora, extraordinária. Uma boiada com 180 bois, 368 quilos de peso médio. Então, sobrando um pouquinho ali das 12 arrobas, um boiadão. E essa boiada está aqui a 30 quilômetros de Sinop, está muito bem localizado, um capricho do Leandro Ribeiro na recria. A boiada tem uma docilidade diferente, tem um manejo muito diferenciado lá. E tem 292 bois lá nessa mesma localização, essa com 368 quilos, a outra boiada com 333 quilos. Então, tá de parabéns o Leandro Ribeiro, a J. Ribeiro Agropecuária, a 30 quilômetros aqui de Sinop. Parabéns, hein? Gadão! Quero mostrar uma outra imagem, essa tá com você aí, viu, Cairo? Pode trazer para mim o lote D20, essa imagem tá com o Cairo ali, pode trazer lá. O D20 são 172 bois. Ei, rapaz do céu, que é isso, hein, Marcelândia? Lote D20, 172 bois, 392 quilos. E aqui a prosa é o seguinte: tem outro lote lá, que nós não temos a imagem ainda, com mais 128 machos de 410 quilos. É a mesma boiada, 300 bois,
lá do nosso comandante Arnóbio Vieira, do Agenor Vieira, ali a 18 quilômetros de Marcelândia, na Fazenda Ouro Verde. Beda Nelore, mas Nelore com força, Nelore de rachar a taboca, de encher todas as medidas, um boiadão realmente. Parabéns, Agenor, parabéns, seu Arnóbio, vem com uma oferta aí de praticamente 1.000 animais para o Integra Nortão, uma oferta expressiva de machos, de fêmeas, de bezerros, de garrote, de novilho, de cruzamento industrial, por conta lá da Ouro Verde, por conta do nosso comandante Agenor Vieira. Parabéns, viu, Agenor? Gadão realmente extraordinário. Gadão, gadão, gadão. Traz mais uma boiada, traz o T38. Pode trazer o T38 para mim lá. Vou mostrar mais uma boiada e vou mostrar algumas ofertas de fêmeas também. Pode trazer o lote T38 agora, pode colocar na tela. Também vem por conta do nosso comandante Agenor Vieira. T38, 142 bois agora, mais pesada, né? Já para cima das 14 arrobas, 427 quilos, ali na Ouro Verde, a 35 de Marcelândia. E a Genor, hein? Tem 356 cabeças lá na Ouro Verde. Essa boiada é uma boiada Nelore e alguma coisa de anelorado, mas não tem nada de cruzado, né? Ela é anelorada ou alguma coisa de cruzamento, aquele gado azeboado, bruta, uma barbaridade, pesada a boiada. Pronta para ir pro coxo. Tem uma bateria de bois no Integra de rachar a taboca. Vamos mostrar fêmeas agora? Quero começar com a Jarinã, viu, Caio? Traz o T43 para mim. Lote T43, mandar um abraço lá para a equipe da Jarinã. Atenção, meu companheiro Antônio de Maria. Antônio de Maria, hein? Antônio de Maria lá da fazenda Jarinã. Tá aí a bezerrada na tela. Tá aí a novilhada na tela agora por conta da fazenda Jarinã. A Jarinã que tem tradicionalmente o seu leilão aqui com a gente todos os anos. Esse ano o leilão da Jarinã mudou um pouquinho, né? No dia 14 de agosto, um sábado à tarde, nós teremos oferta de reprodutores e também de gado de corte da Jarinã. Mas a Jarinã que durante todos os anos, as três edições do Integra Nortão, esteve junto aí com a Ricardo Nicolau Leilões. Está aí uma novilhada já de 15 para 17 meses, 258 quilos, um gado que entra redondinho na próxima estação de monta. E a crioula da Jarinã, né? Tem a genética da Jarinã, um trabalho de mais de 30 anos de seleção, então um trabalho consagrado. Abraço lá, Antônio de Maria, tá ligadinho sempre com a gente lá. Vamos na sequência agora, meu comandante Cairo, vou mostrar cruzamento industrial. Pode trazer para mim o lote T45, lá da Pé de Cedro, novamente. T45, lá da Pé de Cedro, com 90 fêmeas de cruzamento industrial agora. Um gado de 226 quilos de peso médio. Aí, ó, e Pé de Cedro, aí chove uma barbaridade, né? 90 fêmeas, meio sangue, 226 quilos, no capricho do nosso comandante Carlos Cruz. Traz para mim agora o H04. Vamos mostrar fêmeas Nelore, agora de muita qualidade. Fazenda São José, nosso comandante Cláudio Carvalho. E seu Cláudio, hein? Gadão. Olha, o seu Cláudio tem um gado excepcional. Ele agora comprou alguns lotes também de PO em alguns dos nossos leilões. Está formando um plantel lá de gado PO, porque é apaixonado pela Nelore. Vinha fazendo um gadão já extraordinário e agora entrou também na seleção de gado PO. Olha o gado desse homem, gente do céu, bezerra Nelore de desmama. 8 para 9 meses com 251 quilos, quer dizer, uma genética realmente diferenciada. Parabéns, viu, seu Cláudio? Que gado é esse? Que gado é esse? Eu não me canso de fazer referência a um gado como esse do nosso comandante Cláudio de Freitas lá. Parabéns, viu, seu Cláudio? Um gadão realmente extraordinário. Vamos fechar, Caio? Quero mostrar mais um lote de cruzamento. Pode trazer para mim agora o lote T37, fêmeas de cruzamento industrial, mais pesada agora por conta do nosso comandante Agenor Vieira. Está lá o lote T37, 79 fêmeas aí, fêmeas de cruzamento, né? É o T37 esse aí? T37, está na tela ali, fêmeas de cruzamento lá por conta do nosso comandante Agenor Vieira de Andrade Neto. Parabéns, viu, Agenor? Gadão também. Bom, são algumas das ofertas, os amigos de casa que nos acompanham, são mais de 5 mil animais. Ontem a gente olhava a planilha ali, já ia atravessando a casa dos 5 mil animais. Provavelmente essas ofertas devem
aumentar um pouquinho agora nos próximos 2, 3 dias aí, né? As filmagens se encerram na sexta-feira. Então não deixe de participar do Integra Nortão, faça contato, ainda há tempo, né? Nós temos hoje, amanhã e sexta-feira até a tardezinha para filmar aí os seus animais e apresentar nessa grande celebração da pecuária mato-grossense, que é o nosso Integra Nortão. Para saber mais desse evento e de toda a agenda de eventos aqui da Ricardo Nicolau Leilões, é muito fácil, né? Você que está aí linkado com a internet, entre lá no site, no ricardonicolauleilões.com.br, visite as redes sociais, né? A meninada da mídia aqui está a todo momento mandando um avisozinho, mandando uma artezinha, para que você fique sempre bem informado e não esqueça dos nossos eventos aqui e acompanhe tudo com a gente aqui, ok? Nós teremos aí, acho que na quinta-feira à noite, uma live, onde a gente vai apresentar boa parte dos lotes, para que a gente tenha um tempo maior aí, e assim a gente vai tocando o barco por aqui, ok? Meu caro Adriano Faleiros, muito obrigado, um ótimo dia a você. Segue firme por aí para uma pecuária mais firme, de bons resultados e sustentável. Forte abraço, Adriano. Forte abraço, parabéns pelo evento de amanhã, de ontem, parabéns pelo evento aí do próximo domingo. Se Deus quiser, vai ser mais um grande sucesso aqui. Já se tornou tradição Integra Nortão aqui na programação do Canal do Boi. Um ótimo dia para você. Bom, nós temos um intervalo comercial chegando por aqui agora. É aquele momento que eu lembro você que a sua participação aqui é extremamente bem-vinda. No próximo bloco, nós vamos falar sobre estimativa da Conab, que prevê a deficiência de armazéns no Brasil para estocar 90 milhões de toneladas de grãos. É hora de falarmos também do tempo. Tem previsão chegando agora para as regiões sudeste e sul do país. São 7 horas e 48 minutos. Eu volto já. Sete horas e 50 minutos, já estamos de volta aqui na programação do Canal do Boi, ao vivo para você que está ligado aqui desde cedo já na nossa programação. E a armazenagem de grãos é problema antigo no Brasil. A Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, estima a deficiência de armazéns em 70 milhões de toneladas. Há, no entanto, estimativas de uma deficiência ainda maior. Segundo a Conab, faltariam no Brasil armazéns para 90 milhões de toneladas de grãos. Para o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, a capacidade disponível para armazenamento no Brasil no ano passado era de 176 milhões e 500 mil toneladas. E para mais uma safra prevista de mais de 772 milhões de toneladas este ano. Mais grave do que isso, nas fazendas, a capacidade de armazenar grãos não chega a 20%. O ano passado foi lucrativo para as indústrias que fabricam silos e este ano não será diferente, é o que diz o CEO da Kepp Weber, maior empresa do ramo na América Latina. Acompanhe a entrevista. O Brasil vive já há muitos anos dificuldade com armazenagem de grãos, principalmente com silos estáticos, como se chama no mercado. Eu tenho aqui comigo o CEO da Kepp Weber, a maior empresa fabricante de silos estáticos do Brasil, que comenta sobre as deficiências de armazenagem no país. Obrigado por ter aceito o convite, doutor Piero. Vamos falar sobre essa deficiência. O Brasil ainda tem muita deficiência de armazenagem de grãos? Sim, o Brasil tem um grande déficit de armazenagem de grãos, o que isso, com certeza, coloca uma pressão nos diferentes setores, né? A produção de grãos da última safra foi 270 milhões e a capacidade de armazenagem está em torno de 180 milhões. Então, aí nós temos entre 80 e 90 milhões de déficit de armazenagem. Isso coloca muita pressão primeiro sobre a logística, né, porque no momento da colheita tem que se fazer o escoamento da safra, coloca uma pressão sobre os fretes e sobre toda a infraestrutura. Em segundo lugar, eu acho que o principal impacto é também sobre os produtores rurais, que pelo fato de ele não ter armazenagem na origem, ele acaba perdendo eficiência, ele deixa de capturar ganhos adicionais que ele poderia ter, tanto na questão de ter um produto padronizado com menor preço, tanto na questão também do frete, como acabei de falar, e quanto à questão do tempo, ele poder gerenciar o melhor momento dele fazer a venda do produto.
A sua empresa atua nesse ramo e o governo, para apoiar empresas como a Kepler Weber, tinha um programa de financiamento para armazenagem, né, para a construção de armazéns. Esse financiamento é suficiente para atender a demanda do mercado? Eu acho que o ponto é que o Brasil sempre sofreu com uma falta de capital, né, de financiamento de longo prazo. Isso tem criado uma dependência muito do BNDES. O lado positivo que eu acho é que nos últimos anos, e acreditamos também nos próximos, que com uma taxa de juros mais baixa, mais razoável e condições melhores, nós estamos vendo um interesse muito grande do setor privado em financiar esse tipo de investimento. Então, nós acreditamos que, além do BNDES, nós teremos também nos próximos anos outras ferramentas para financiamento de bens de capital. Crescimento foi bom agora em 2020, mesmo com a pandemia? Sim, o agronegócio foi muito bem durante o ano passado, a última safra, e também estimamos que este ano também vá bastante bem. Então, isso acabou impactando bem os nossos negócios, o produtor capitalizado, né, com a demanda robusta global de commodities, preços bons de commodities, acabaram impactando muito bem o agronegócio. As nossas vendas cresceram 15% em 2020, comparada com 2019, e o lucro líquido 10% em relação a 2019. Então, foi um ano bom, um ano de bons negócios, e estamos bastante otimistas também com 2021. Começamos bem o ano, com uma carteira que nos coloca numa posição boa para o primeiro semestre, e vamos aguardar a próxima safra, que começa aí dia 1º de julho. A perspectiva, a princípio, é desse avanço de armazéns no país, né? O senhor acredita nisso agora em 2021? Eu acredito porque a demanda está aí, né? Temos uma demanda reprimida, como falamos aí, esses 80 milhões de toneladas. O Brasil precisa ter uma logística mais eficiente, a gente está vendo alguns movimentos importantes de logística, né? Tanto na Ferrovia Norte e Sul, a partir de Porto Nacional para Porto de Itaqui, quanto a Rumo, investindo aí para trazer a partir do sul de Goiás e do Mato Grosso, do sul do Mato Grosso, soja aqui para o Porto de Santos. Ela está construindo dois terminais, um já está concluído em Rondonópolis, o outro em Rio Verde, dos quais nós participamos. Então, nós acreditamos que tem muito a ser feito. Estruturalmente, o agronegócio brasileiro está muito bem, nós somos muito competitivos, somos muito eficientes. Voltar aquela máxima do nosso setor, né, da porteira para dentro, somos muito eficientes, precisamos trabalhar da porteira para fora. Acredito que estamos começando a enfrentar esses desafios com essa questão da logística. Acredito que o produtor rural também está vendo os benefícios, o maior ganho que ele tem tendo armazenagem na fazenda ou próximo dela, para ele poder gerir melhor o negócio dele e ter maiores ganhos. Então, somos otimistas, sim. E estruturalmente, para os próximos anos, como falei, o agronegócio está muito bem posicionado e a demanda global desse tipo de commodities continuará em alta. Tem um volume grande de classe média, principalmente na Ásia, China e depois a Índia, chegando ao mercado. Isso com certeza vai aumentar a demanda de proteína animal, e estamos falando também de suínos, de frango principalmente, né? E isso aumenta a demanda de soja e milho, com certeza. Bons negócios não param aqui na programação do Canal do Boi. Eu vou trazer para você informações de mais um evento aqui da nossa agenda. Vem aí o De Olho nas Estrelas, evento realizado pelo programa Terra Pecuária, em parceria com o Canal do Boi, onde participam rebanhos de alguns dos principais e mais renomados selecionadores de zebu do Brasil. Serão três leilões com a realização da Connect, transmitidos na nossa programação. E nós vamos agora até Londrina, vou conversar com o Luiz Alberto Melo, ele que é gerente de pecuária da Connect Leilões e que está aí imbuído de trazer todas as informações sobre essa grande realização que a Connect Leilões está fazendo aqui na programação do Canal do Boi. Luiz, um ótimo dia para você. Bom dia, Adriano, bom dia, telespectadores do Canal do Boi. É realmente um grande evento aí,
Uma semana aí coroada aí com muita qualidade, o Semana de Olho nas Estrelas. Na segunda-feira, dia 22 de março, a partir das 20 horas, começamos com o leilão das fêmeas. No dia 23 de março, terça-feira, a partir das 20 horas, o leilão dos reprodutores. E na quarta-feira, ficamos por conta da raça Cindy. Muita qualidade, tanto dos promotores como dos convidados. Pessoas aí de peso aí, realmente no meio aí do que há de melhor aí da qualidade genética, de programa de melhoramento genético aí, estão ofertando animais aí muito bem avaliados. Nós vamos fazer uma demonstração agora de umas fêmeas e depois de uns machos, mas tem muita coisa ainda que vai estar subindo para o canal aí, que nós vamos estar apresentando durante a semana, ok? Pode colocar para nós aí, canal lote número 5. Vamos começar com a apresentação aí de um promotor aí, Fazenda Camparino, lote número 5. Pode colocar para nós aí. Tá aí, ó. Excelente novilha. Uma novilha murcha aí, filha do Calibre em Vaca Falcon Camparino. Deca 1 no PMGZ, 8% na NCP. E segue prenhe do bronze da Camparino, com previsão de parto para setembro de 2021. Volto a salientar, animais que vão parir dentro da estação de nascimento, né? Ou seja, vão entrar na estação de monta aí, animais de estação, né? Estão parindo dentro da estação de nascimento e vai entrar em trabalho aí dentro da estação de monta, né? Pode colocar para nós aí agora o lote número 6. Lote número 6, Fazenda Terra Brava. Terra Brava Agropecuária. Tá aí, ela que é uma filha do Rei Armador em vaca 1070 da Terra Brava, Deca 1 também no PMGZ, 6% na ANCP. Ela segue prenhe do Doutor, com previsão de parto para novembro de 2021, ok? Pode colocar mais uma na sequência para nós aí, o lote 15. Lote 15. Guadalupe Agropecuária, tá aí, Guadalupe Agropecuária, que bezerra show, muita sobra de couro, uma carcaça muito volumosa aí, uma bezerra bem expressiva também, um racial aí impecável aí também, tá? Ela que é uma filha do 3820, do Belo J. Machado, numa mãe Sherlock da Matinha, Deca 1, no PMGZ e top 0,1% na ANCP. É uma baby aí do leilão, né? Uma baby do nosso leilão aí, Semana de Olho nas Estrelas, né? Agora vamos trazer aí também qualidade, convidado especial aí, Fazenda Mundo Novo. Pode trazer o lote 28 para nós. Lote 28, quatro novilhas de muita raça, de muita caracterização. Olha aí, que espetáculo, que profundidade essas costelas aí, né? Que costelas desejáveis aí, ó, dessas novilhas aí. Animais muito bom. A regra do nosso evento aí é funcionalidade, chama-se funcionalidade. Fêmeas muito férteis, todas prenhes do Tucano da Mundo Novo, com previsão de parto para agosto e setembro. Duas filhas do Pataxó, uma filha do Campeão e uma filha do Toquinho da Mundo Novo. Em vaca Garbo, em vaca C4580, em vaca C7786 da Mundo Novo e em vaca D3624 da Mundo Novo. Tá? Quatro novilhas aí, excelentes aí. Pode colocar para nós agora o lote 37. 37, participação aí Nelore Pintado V3, e essa veio para coroar o evento. Olha que show de bezerra, que show, não tenho dúvida que vai ser um dos destaques do evento. E ela, quando eu falo que ela veio para coroar o evento, é porque o nome dela é Estrela FIV V3. Estrela FIV V3, olha que excelente fêmea da variedade de pelagem aí, né? O Nelore Pintado, né? Muito bonita, segue inseminada do Druso. Tá? Ela é pão de ló de CA em vaca Taju de Garça. Tá aí, excelente participação do Nelore V3. Pode colocar para nós agora o lote 40. Mais um convidado aí, também está trazendo uma bezerra excepcional. Nelore Quito, Agamata Quito, Rendife em vaca Landauda de Gênio, outra baby aí, Deca 1% também. Olha a estrutura, olha a musculatura de posterior evidente dessa bezerra, né?
top, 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 Deca 1 no PMGZ aí, muito raçuda, né? Um animal fantástico aí, para os amigos de casa terem noção do que vai ser a qualidade do leilão das fêmeas, né? De Olho nas Estrelas. Lembrando que as fêmeas é dia 22. Agora vamos para a apresentação dos machos. Pode colocar para nós o lote 2. Lote 2, lembrando que os machos é no dia 23, na terça-feira, Fazenda Camparino vendendo esse belo animal aí, o Genearca Camparino, um filho do Rendife em vaca dardo, Deca 1 no PMGZ, top 2% na NCP, 1.120 quilos, 42,5 centímetros de circunferência escrotal. Agora é um toraço, né? Um biguinho corrigido, raçudo, uma pelagem bem firme, tapadinha, né? Musculatura de posterior muito evidente nesse touro também. Ossatura fantástica, né? Participação especial aí de um dos promotores da Fazenda Camparino, né? Pode colocar para nós o lote 14. Lote 14, promotor também, Hélio Correia de Assunção. Muitos clientes perguntaram, vai ter Nelore pintado? Temos fêmeas e temos macho. Olha aí, ó, excelente touro aí também, participação do Hélio Correia. Yasmin da KA, um filho do Jocati da CA, em vaca Xadar 3M da RB, da BB. 738 quilos, 38 centímetros de circunferência escrotal. Toraço aí, representando a marca do Elinho Correia Assunção. Muito bem representado. Parabéns, Elinho, e toda a equipe lá. Pode colocar para nós aí agora o lote 15. Lote 15 é o Sajobadi da Arroio, Fazenda Arroio Sexto, Chico Carvalho. Toraço também aí, 805 quilos, 42 centímetros de circunferência escrotal. Um filho do Pajacari, POI Arroio, em vaca garimpeiro da água tirada. Toraço também aí, tá na melhor forma, né? Tá na meia carne que a gente fala aí, um trato só pra filmagem só. Animal aí que chega na fazenda trabalhando, né? Aliás, todos os animais aí do leilão com nada de exagero de trato, né? Um trato só aí pra chegar na filmagem bonito aí. Os animais estão em condições ótimas, né? Tá aí um animal muito raçudo, participação do Arroio Sexto. Coloca para nós agora o lote 18, Nelore Cometa, participação Nelore Cometa. Nosso amigo Maris Francis Cruz, lá de Cáceres, né? É o 6364 da Cometa, Rendife em vaca Jaiamu da Matinha. Outro animal também, ó, sobra de couro, virilha baixa, uma ossatura impecável aí também. É um animal novo já aí também, mas com futuro todo pela frente aí, ó. Muito, muito bom esse animal, muito raçudo, né? Deca 1%, top 4% no PMGZ, tá? Quase 600 quilos aí, 33 centímetros de circunferência escrotal. Excelente participação, Nelore Cometa. Pode colocar para nós agora também o último da apresentação aí, o lote 23, Nelore VRJO. Zé Olavo Borges e toda a sua equipe lá, um abraço, toda a sua equipe do Nelore VRJO. Tá aí o Valteno JO, extremo da Grendene em vaca Bitelo. Tá aí, 820 quilos, 42 centímetros de circunferência escrotal. Mais um excelente animal aí para repasse. Então, meu amigo Adriano, essa aí é um pouco da qualidade do que nós vamos estar mostrando aí ao decorrer do dia, ao decorrer da semana aí. Vamos estar subindo vídeo de mais animais aí. Então, estaremos intercalando, mostrando mais animais de outros promotores e de outros convidados. Mas, enfim, muita qualidade mesmo reunida num só evento. Na realidade, em três eventos, né? Muita qualidade reunida no evento das fêmeas na segunda-feira. Muita qualidade reunida no evento dos machos na terça e muita qualidade reunida no evento da raça Cindy na quarta-feira. É isso aí, meu amigo Adriano, te agradeço pelo espaço aí, devolvo a bola agora aí para você. Eu que agradeço, Luiz, pela sua participação aqui, um ótimo dia para você. Bom, tá aí, Luiz Alberto Tomé trazendo as informações para você sobre mais essa grande realização que a gente traz aqui na programação do Canal do Boi. Bom, o período da desmama é uma fase crítica para os animais e é na participação do Moisés Calisto Júnior, que é gerente da Potencial agora, ele vai te apresentar um produto para melhorar o ganho de peso e aumentar a rentabilidade. É o Potemix Desmama. Acompanhe aí. Sou Moisés Calisto Júnior, zootecnista da empresa Potencial Nutrição Animal. Nós vamos explanar aqui a questão de desmama de bezerros na fazenda.
período de desmame, nós temos que considerar duas situações na fazenda. Primeiro, o bezerro a ser desmamado passa por um estresse muito grande pelo fato da desmama, né? Na qual ele troca de fazenda, de pasto, tira o elo mãe-bezerro, vaca-bezerro. Que nesse período, nós estamos num período de transição de período de águas e de seca, na qual os capins começam a ter o florescimento dele, né? O capim mais fibroso, às vezes necessitando um aporte maior de nutricional na questão aí para melhorar o ganho de peso dos animais. Tendo em vista essas situações, a Potensal tem um produto de excelente qualidade chamado Potemix Desmama. O que é o Potemix Desmama? Ele é um produto que tem todos os macrominerais e microelementos minerais. Ele tem 20% de proteína, já pensando nessa transição de período de águas para período de seca, para melhorar a dieta desses animais a serem desmamados. 60% de energia e tem a tecnologia aditivo, que é o probiótico. Esse probiótico proporciona o quê? Maior consumo de capim desses animais e maior ganho de peso. Então, o Potemix Desmama é um produto de excelente tecnologia, indicado para animais nessa fase de desmama, na qual vai proporcionar o quê? Maior ganho de peso, diminuição no estresse dos animais e maior rentabilidade nessa fase tão crítica para essa categoria animal. Saiba mais, acesse o nosso site. São 8h09, eu vou para mais um rápido intervalo comercial. Depois, no próximo bloco, nós temos informações sobre as movimentações do mercado financeiro nesta quarta-feira. E nós vamos também até a redação aqui do Canal do Boi, saber destaques do agronegócio nesta quarta-feira com a Kylie Rodrigues. Tem previsão do tempo também para quem está nas regiões norte e nordeste do país. Eu volto já. Horas 11 minutos, já estamos de volta e vamos agora até a redação aqui do Canal do Boi. Vamos saber de assuntos que são destaques no agronegócio nesta quarta-feira. Kylie Rodrigues já está posicionada aqui para trazer os destaques para a gente. Bom dia, Kylie. Oi, bom dia, Adriano. Bom dia a todos. Adriano, depois de subir por 11 semanas consecutivas, os preços do etanol hidratado pagos ao produtor fecharam estáveis no estado de São Paulo, entre os dias 8 e 12 de março. Esse cenário está atrelado à proximidade da moagem da nova safra 2021-22 de cana-de-açúcar, no Centro-Sul. No geral, a quantidade de etanol a ser disponibilizada nas próximas semanas ainda deve ser pouco expressiva, mas isso já resulta em sentimento de aumento de oferta e em, consequentemente, enfraquecimento nos valores. Outro fator que deve impactar na reversão, né, do movimento de alta observado nas últimas semanas foi a menor presença das distribuidoras no mercado spot, viu, Adriano? Cara, a gente vai falar agora de soja, porque afinal são várias regiões que já estão finalizando a colheita, né? Então, né, Adriano, como a gente tem mostrado aqui as diferenças entre as regiões, né, mas agora eu dou um exemplo e falo do Maranhão. A safra de soja 2020-21 de Balsas, no Maranhão, enfrentou dois períodos de estiagem em dezembro e janeiro, mas registrava bom desenvolvimento das plantas. Porém, em fevereiro, o que aconteceu foi excesso de precipitações com cerca de 700 milímetros acumulados, impactados, né, tanto no atraso da colheita quanto na perda de qualidade dos grãos. Segundo produtores, a região sul do Maranhão colheu apenas 20% das lavouras até o momento e as produtividades estão entre 52 e 55 sacas por hectare, patamares menores do que o esperado inicialmente. Por outro lado, né, a situação da safrinha, né, as áreas de milho, né, já foram semeadas recentemente com boas chuvas e estão se desenvolvendo bem até o momento na região, alimentando uma boa expectativa para a segunda safra. Outras informações, Adriano, lá no nosso portal sba1.com. Convido também todo mundo a estar ligadinho nas nossas redes sociais. Até amanhã, Adriano. Até amanhã, Kylie. Obrigado. Um ótimo trabalho para você.
Bom, a gente vai falar agora sobre, continua falando sobre nossa agenda de eventos aqui, lembrando, aproveitando a deixa que a Kylie deu para você aí, todas as informações sobre a nossa agenda de eventos estão também lá no nosso portal sba1.com. Por isso que a gente sempre reforça para você a necessidade de você estar ligado aqui nas nossas mídias digitais. Tem sempre muita informação de qualidade e acesso à nossa agenda de eventos. O De Olho na Fazenda Tab G4 vai voltar à programação do Canal do Boi, começa já na segunda-feira, dia 22, segue até sexta-feira, dia 27, com venda a preço fixo de novilhas, matrizes, produtos 3 em 1 e touros avaliados. Mas o preço fixo até o último dia, porque no sábado, dia 27, a gente fecha a semana com um baita leilão de genética superior desse grupo, que é referência no Tabapuã. Nessa reportagem do Daniel de Paula, com imagens do cinegrafista Gerson Oliveira, que você vai acompanhar agora, você vai conhecer também um pouco mais sobre essa oferta e o trabalho desenvolvido pelo grupo Tab G4. O ciclo da pecuária não costuma ser tão ágil, mas quando se trata da união de três criatórios que juntos somam 200 anos de seleção e carregam um histórico de melhoramento genético provado em testes de performance, esse caminho fica bem mais curto. É o que torna indispensável o convite para acompanhar o De Olho na Fazenda Tab G4, que o Canal do Boi mostra com venda a preço fixo de touros e matrizes entre 22 e 27 de março, fechando com um leilão. O grupo foi criado há 6 anos por iniciativa de Fernando Bigode, que assina o programa de melhoramento do Tab G4, dando padrão ao gado de cada integrante em todas as categorias, começando pelas mães, formadoras de rebanho. O foco do trabalho do G4 é esse, né? Você ter esse tipo de animal, as fêmeas com essa carcaça são fêmeas de estrutura mediana, né? Mas você veja o tamanho dos bezerros, a bezerrada que está aqui, a bezerrada mês 9. Com certeza nós vamos ter animal aqui desmamando com 7 meses, com mais de 300 quilos, né? Com todo o trabalho que se faz de seleção, né? De melhoramento genético, de avaliação genética, a gente está conseguindo isso que está aqui atrás da gente. A gente vem há muitos anos trabalhando com o programa do PNGZ completo. Inclusive toda essa vacada nossa, não só macho, quanto as machos e as fêmeas, a gente faz ultrassonografia de carcaça e tudo isso ajuda a compor o índice de avaliação genética do nosso gado. E anualmente a gente vem crescendo, melhorando cada vez com índices melhores e avaliações genéticas melhores. Assim é na fazenda Córrego da Santa Cecília, onde se formam touros como Bacuru, jovem fornecedor de sêmen que também trabalha a vacada e é pai de algumas precocinhas paridas e prenhas que se tornam doadoras, premiadas com as estrelas da estratégia de classificação de fêmeas por aqui. Um pouco desse melhor vai à venda. O número do que está no ventre e do que está no pé comprova isso. Comprova isso. Como a gente acabou de ver, tudo que a gente apartou para o leilão, 98% das barrigas Deca 1 e 2 dos nossos animais ofertados. Então é coisa boa mesmo. Já são mais de 10 anos desafiando novilhas que passam do ano até os 14 meses. Então, esse gene já está fixado nesse rebanho. Muitos podem pensar, mas essa super precocidade não é para mim. Claro que é, porque elas já saem no ventre com essa característica para te devolver um investimento muito rápido. A manutenção vai ser mais simples. Aí, a estratégia aqui, que é de colocar uma estrela nas que já emprenharam com super precocidade e vão ganhando estrelas conforme a vida produtiva delas, você que decide. Você estrelando ou não, as estrelas que saem delas vão te pagar as contas. E a gente vai pôr essas duas, que são primíparas paridas, carregando esse gene, com o bezerro ao pé, mamando. Como vocês podem ver, é o suprassumo do que a gente tem na fazenda. Tem que pôr um pouquinho do nosso melhor para o cliente aí, né? Tão melhor quanto o Tabapuã TJG Colle na fazenda Porto Seguro, onde touros de central como Homógrafo passam vacas que já ostentam crias como essas, muito próximas do que a FIV permitiu colher para gerações que, em breve, também vão brindar o mercado. O resultado disso é uma manutenção muito segura desse melhoramento constante. Por exemplo, no ventre dessas vacas já paridas, já tem esse melhoramento também, né? Com certeza. O trabalho, quando eu vou fazer os acasalamentos, eu faço uma avaliação dos bezerros, quando as vacas parem, em torno de 30 dias e passo o bezerro, depois passo matriz por matriz, é feito um trabalho individual. Isso ajuda muito a você a diminuir a margem de erro. E cada vez que você vai evoluindo concentração dos genes que você quer,
Lógico que aumenta a confiabilidade, fica mais fácil de você seguir o caminho sabendo que você está no rumo certo. Rumo que o Tabaporta R.O. dá à sua criação na Fazenda Paturi, onde ganhadores de penate cobrem fêmeas precoces e de onde saem para o leilão touros de 30 meses de média, novilhas prontas para a estação e produtos 3 em 1 com duas gerações de melhoramento, no pé e no ventre. A ideia é que o que está por vir supere em qualidade o que nós temos, com pressão de seleção usando touros melhoradores e todo o trabalho que a BCZ fornece, as bases genéticas, nós usamos aqui para poder ter sempre vacas melhoradas no ano e bezerros e bezerras melhoradas também ano a ano. Estratégias que transformaram o TAB G4 em uma referência em Tabapuã. É um trabalho que já tem mais de 5 anos, mas que vem cada ano criando forma, os eventos vão aumentando, a liquidez, os preços médios, as pessoas vão entendendo o trabalho, vão tirando a dúvida, conhecendo, e vai criando forma, criando corpo, né? O que mostra com a fiabilidade que nós estamos seguindo o caminho correto. A gente vê em cada evento o quanto está evoluindo o rebanho de cada um. É muito ganho de tempo, muito ganho de performance, muito confiabilidade genética, né? Tudo que a gente está carregando dentro desses animais. Então, temos feito muito por aí, né? Pegar a tecnologia e transformá-la em resultado, e isso é a bandeira do G4. Bandeira que está no de olho na Fazenda TAB G4, que a partir do dia 22 de março vende reprodutores e matrizes a preço fixo até o leilão do dia 27, a partir de 1 da tarde, com organização da Central Leilões e transmissão do Canal do Boi. A nossa esperança é que corra tudo bem e vamos mostrar para o Brasil, para todo mundo, uma reunião de gados maravilhosos, todos DEPs positivos, todos animais muito bem preparados. Eu acho que o mercado vai ter uma aceitação muito grande. A transmissão do De Olho na Fazenda vai ser durante nossa programação a partir do dia 22 e oferecendo essa genética top para vocês de todo o Brasil. Fique ligado, tem muita coisa legal sobre o G4, TAB G4, para a gente mostrar ainda durante os nossos programas, antecedendo aí mais essa grande semana de comercialização de animais aqui na programação do Canal do Boi. O governador de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva, pediu ao Ministério da Agricultura um reforço para os estoques de milho que a Conab mantém para dar suporte aos produtores do estado. Vamos até São Paulo, vamos conversar com o Walter Puga Júnior para entender melhor, porque a demanda por milho faz os preços subirem aqui e lá fora, né, Puga? Bom dia. Bom dia a você, bom dia a todo. Bom, a esperada revolução no mercado de milho já está ocorrendo, né? Ontem, num evento promovido pela Abra Milho e pela ProSoja do Mato Grosso, o governador de Santa Catarina, o Carlos Moisés, pediu ao Ministério da Agricultura reforço nos estoques da Conab lá no estado de Santa Catarina para dar suporte e segurança ao abastecimento das cadeias produtivas do estado. O assunto foi destaque no noticiário ontem, no final da tarde. Mas a demanda chinesa se mostra forte não só aqui, mas também nos Estados Unidos, a ponto de levar o milho em Chicago a uma alta de novo, né? Os novos sinais de demanda chinesa por milho lá nos Estados Unidos já puxaram para cima mais uma vez as cotações do milho na Bolsa de Chicago. Nesta terça-feira, para se ter uma ideia, os contratos futuros com entrega prevista de milho para maio avançaram 0,86%. US$ 4,75 estavam neste preço, subiram para US$ 5,54 por bushel. No caso de lotes da segunda posição, que é entrega, por exemplo, no mercado futuro dos Estados Unidos para julho, a alta foi de 0,74%. Foi para US$ 5,41 por bushel. Aliás, 5,41 mais 75. Os preços sobem e sobem muito, né? Segundo o Departamento de Agricultura do governo americano, os exportadores lá reportaram na terça-feira a venda de 1 milhão e 150 mil toneladas de milho para a China. Fora isso, o USDA informou que os americanos já negociaram 2 milhões e 200 mil toneladas de milho na semana que terminou agora, dia 11 de março, acima de 1 milhão e 670 mil toneladas vendidas na semana anterior. Ao todo, 513 mil toneladas terão como destino o Japão, enquanto outras aí, outras regiões compraram mais de 350 mil toneladas. Os preços sobem lá e sobem aqui também. Ontem, o indicador CPEA,
tem como referência a região de Campinas, apontou alta para o milho de 1,13%. Milho ontem, em média, na região de Campinas, aqui em São Paulo, era negociado a R$ 93,21 a saca. Neste mês, o indicador CPEA já tem alta de 9,13%. Ou seja, milho dispara no mercado. E no Mato Grosso não é diferente, viu? As cotações no Mato Grosso já acumulam alta de 115,5% desde o início da safra 2019-2020. As cotações do milho no mercado disponível lá no Mato Grosso subiram 115,49% desde o início da safra 2019-2020, em 1º de julho do ano passado, né? E atingiram na última sexta-feira, dia 12, R$ 68,87 a saca. A informação é do Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária. É comum mesmo a elevação de preços no período de entre-safra do milho, devido à disponibilidade de grãos no comércio, informava o INEA. Agora, para o milho que está sendo semeado agora para a safra 2020-2021, as cotações já atingiram patamares muito altos, segundo o INEA, com média já, milho que está sendo plantado, de R$ 58,64 no Mato Grosso. Ou seja, os agricultores do estado têm aí, como ressalta o INEA, um incentivo para fechar negócios para a safra futura. Mas há ainda muita incerteza em relação à semeadura, que se encontra como uma das mais atrasadas, né, na história. A tendência é que as negociações não sejam feitas ainda em grande volume. É, milho é uma preocupação, como já apontavam relatórios de economistas, inclusive já no início do ano, o relatório do Itaú BBA, que alertava para uma demanda forte de milho partindo da China para alimentar, né, porcos nas novas granjas grandes que estão sendo construídas, instaladas, implementadas na China, e fora isso, uma demanda interna também por produção de proteína animal. Portanto, situação bem complicada. E os deputados, senadores, em suma, a Frente Parlamentar Agropecuária pretende se reunir com operadoras de telecomunicação e com o ministro das Comunicações, porque desejam melhorar a conexão rural. Bom, o presidente da Frente Parlamentar Agropecuária, deputado Sérgio Souza, marcou reunião para a próxima semana, terça-feira, com o ministro das Comunicações, Fábio Faria, e com dirigentes das operadoras Claro, Vivo e Tim, para tratar de conexão rural. É, o interesse da Frente Parlamentar Agropecuária é expandir a conexão rural e, para isso, o Ministério definiu que todas as localidades com mais de 600 habitantes devem receber, no mínimo, o sinal 4G de forma escalonada a partir do ano que vem até 2028. Bom, dentro dessa proposta também haverá investimento do programa Norte Conectado, estimado em R$ 1,5 bilhão, que atenderá 10 milhões de habitantes daquela região norte. Hoje nós temos 16 mil localidades acima de 600 habitantes, desse total ainda 3.500 localidades sem qualquer acesso à internet, que vamos regulamentar a partir de 2022. Ou seja, há um interesse, uma movimentação em melhorar, como se vê, Adriano, a conexão no campo para facilitar as negociações do produtor rural. É com você. Pois, eu vou falar de mercado agora. Mais uma vez, as interferências políticas no mercado acabaram ontem provocando aí, né, por um lado, queda no dólar, que é positivo, mas a Bolsa também cedeu. Hoje tem reunião do Banco Central, a expectativa é de aumento aí de 0,5% na taxa Selic. É possível que a gente veja o cenário hoje do mercado um pouco mais positivo? Olha, a expectativa é de que nós tenhamos aí um aumento da taxa de juros. Isso aliviaria a fuga de capital do Brasil, pelo menos. Mas o receio de analistas, em geral, é de que, de um lado, se é necessário aumentar a taxa de juros, e a decisão deve sair hoje, no final do dia, de outro lado, há muitas reclamações da indústria e do comércio em relação à alta da taxa de juros. Bom, o fato é que o dólar muito volátil, o real muito desvalorizado, pressionam mesmo a inflação. Já há estimativas de que a inflação esse ano vai ultrapassar a meta. A meta é 3,75% ao ano. Já se estima que chegaremos ao final de 2021 na faixa de 4,5% ao ano, de modo que há um certo receio do investidor
para atuar no mercado de bolsa e também preocupações com o dólar. O dólar encerrou ontem em queda, é verdade, queda de 0,36% a R$ 5,61. E a nossa bolsa veio em baixa. O investidor está receoso, aguardando a decisão do Comitê de Política Monetária do Banco Central, que deve, daqui a pouco, no final do dia, depois do fechamento do mercado, importante lembrar, a nova taxa de juros. Se espera aí uma alta de pelo menos 0,50 pontos percentual, ou seja, ela subiria de 2 para 2,5%. É esperar para conferir. É com você, Adriano. Tá ok, Puga. Obrigado pela sua participação. Um ótimo dia para você. Bom, mais informações você tem lá no nosso, na nossa programação, né? Permanecendo ligado aqui na nossa programação. O Puga volta ainda dentro do canal do Boi News. Logo depois tem participação também no Agricultura BR. Enfim, você permanecendo ligado aqui na programação do canal do Boi, fica sempre muito bem informado sobre notícias do agronegócio e também sobre a movimentação do mercado financeiro no Brasil e também no mundo. E eu lembro a você que as informações também estão disponíveis para você no nosso ambiente digital, no portal sba1.com e também nas nossas mídias sociais, no Instagram e no Facebook. E eu estou indo embora, deixo um abraço apertado para você, desejo uma excelente e abençoada quarta-feira. Amanhã a gente se encontra a partir das 7 horas. Até lá, tchau, tchau.